da perde o olho de tal maneira. Olha, mas isso tem melhor tudo, vamos ter problema. Onde é que se coloca? Sabes que os turistas gostam muito de ter o olho na casa do Golfo. Aí, quanto é difícil, olha lá. This is the area for the game. When the tide is complete, no, how many times I go swim, but yeah, but today is too much. Yeah. Have one small piece on other side. Like a standing lion. Yeah? Yeah. Yeah. Olhar ali para cima parece que há um leão. Parece, parece. I think it's Simba. A malta do mar diz que este leão é o rei da gruta. Quando às vezes o mar está mesmo muito agitado, o barulho que está lá dentro parece, parece um leão. Pescam muito aqui, não é?